Oi, quase lindas, tudo bem com vocês? Todos os dias, sai vídeo novo às 6 horas em ponto da noite. Então, participe. Então, esteja aqui todos os dias. E quando não tiver vídeo, eu avisarei no Instagram, tá certo? Porque acontecem imprevistos, tipo uma gravidez ou alguma coisa assim. Bom, eu estava há muito tempo pensando no que trazer pra vocês e cheguei à conclusão de que eu não tenho nada. Brincando, gente. Mas eu não tenho mesmo, não. Sempre que eu assistia televisão, quando era mais jovem, né? Que eu era uma garota, bem jovem, como todas as garotas jovens. Eu assistia e entre isso tinha alguns comerciais. E esses comerciais tinham cenas, tipo assim, um pouco inusitadas. E eu ficava pensando, quando a pessoa foi criar isso, o que é que a pessoa pensou, na verdade? E hoje eu vim aqui pra explicar um pouco pra vocês do meu ponto de vista. O primeiro comercial que eu analisei bem foi o da Pantene, né? Aquela propaganda e tal, que tem a Selena Gomez. Secador, chapinha, estragam muito o cabelo, não é? Mas agora você pode ter o cabelo dos sonhos. Não precisa de secador, não precisa de chapinha. Mas quem conhece a Selena Gomez há muito tempo, acompanha a carreira como eu acompanho, todo mundo sabe que o cabelo dela sempre foi assim arrumado. Você realmente acha que ela passou só o Pantene na cabeça e ficou assim? Eu acho que não. Ampola Pantene 3 minutos milagrosos. A fórmula pró-vitaminas mais concentrada, que repara danos extremos em só 3 minutos. E olha que são os 3 minutos milagrosos. Eu fui testar esse negócio dos 3 minutos porque eu vi a Selena Gomez e pensei, ué, se a Selena Gomez consegue, por que eu não? Então eu cheguei e coloquei no meu cabelo, deixei 15 pra ter certeza. Não aconteceu nada. Ela repara, eu descobri. E você? Ela repara, eu descobri. E você? Tudo bem que a gente fica feliz quando vê um artista falando nosso idioma e tal, mas... sei lá. Dermogine. Só que é muito curioso, porque no começo da propaganda ela levanta da cama já dizendo toda mulher quer ser única. Toda mulher quer ser única. Única e diferente. Principalmente pra quem ela ama. Eu fico tentando associar e pensar o que é que isso tem a ver com o cheiro da xereca. Se todo mundo usa aquele produto, então todos vão ter a xereca com aquele cheiro. Então não é ser único. E aí veio o comercial do Dermacid, que diz assim... Pra estar confiante todas as horas do dia, minha região íntima tem que estar em equilíbrio sempre. Ela quer ficar em equilíbrio sempre, tá? Se você acha que o equilíbrio da sua vida vai ser curado com um cheiro bom na xereca, então... E dos comerciais, o que eu acho mais curioso, esse do Monante da Xuxa. Eu fico me perguntando, realmente, será que os artistas usam as marcas que eles fazem anúncio? Frio, vento, gelado... resseca e deixa a pele quebradiça. Por isso, abuse do hidratante Monange. E quando ela fala use e abuse, ela tá referindo mesmo use e abuse. Porque ela usa praticamente o produto inteiro só em uma pastada. Porque Monange hidrata e deixa minha pele assim, macia, gostosa. A mulher passa tanto hidratante no corpo, minha gente, que se ela tomar um tiro ou tomar um tapa, desliza, a pessoa nem sente. Porque eu nunca vi uma coisa dessa, a pessoa não tá passando no corpo. Uma coisa é passar no corpo, outra coisa é fazer outra pele, né, só de produto. Porque, pelo amor de Deus, né, gente, que é isso? Isso não é nenhum segredo. Macia, gostosa. Esse comercial não tá um pouco sexy demais, não? Nada contra, porque as pessoas fazem o que quiser com seus corpos, mas eu achei levemente sensual. Você sabe o que é um banho floral? Tá meio estranho a forma que ele abre esse pacote. Será que quer dizer que é alguma coisa, um formato de alguma coisa? Você sabe o que é um banho floral? Não sei, não. Mas pra mim parece mais um abuso. Com fragrâncias inusitadas, pele macia e perfumada por mais tempo. E essa sensação, minha gente? Por acaso, quando você toma banho, você fica assim no banheiro? Com fragrâncias inusitadas, extraídas das melhores flores do mundo. Eu não fico. Eu acho que é mais fácil dizer que fica assim quando a pessoa tá sob efeito de drogas, né? Imagina, você tá em casa, tomando banho, e esquece a porta aberta, quando sua família chega, tá você no banheiro. Com fragrâncias inusitadas, extraídas das melhores... Você vai ser internada, querida, só quero dizer isso. Você, como eu, também acha perfume de sabonete quase tudo igual. A maioria tem perfume opaco, sem graça. Por isso, eu uso Febo. A diferença é marcante. Uma propaganda feita por um homem, eu nunca tinha visto isso. Uma propaganda de sabonete. Todos se achando o ator pornô, né? Porque... nenhum outro sabonete é tão marcante. Depois que você usa Febo... você não quer saber de outro. Querido, ela vai continuar te traindo. Não é por causa do seu cheiro que vai mudar alguma coisa, tá? Então fique de olho nessa mulher, porque ela tem cara de vagabunda. Eu não quis denegrir nenhuma marca, não quis falar mal, não quis destruir nem nada. Eu só falei da abordagem que ela faz nas propagandas. Eu espero que não tenha problema nenhum pra mim, porque eu não tenho condição financeira nenhuma de estar pagando o processo. Muito obrigada por ter assistido esse vídeo. Não esqueça de compartilhar com seus amigos, né? E também dá um like
ok? Não esqueça de inscrever-se no canal, porque eu vou vir muito aqui. Em breve minha câmera tá chegando. E quando chegar minha câmera, vocês vão enjoar de me ver, gente. Porque eu vou passar até o cu, eu vou mostrar aqui. Então é minha vida, gente. É isso. Um livro aberto. Igual um cu. Beijo, gente. Até lá, próxima. Você sabe o que é um banho floral? O aroma, a névoa perfumada. Uma experiência que você só tem com a nova linha de sabonetes Francis. Com fragrâncias inusitadas, extraídas das melhores flores do mundo. A única com óleo floral.